Tô gravando. Ficar com certeza, maluco, beleza! Sorria! Ficar com a luta é forte, né? Não, dois. Não foi, não foi, não foi. Dani! Dani! Então, isso? É. Alain! Tu manda, gente! Eu vou. Vai, que coisa feia, Lalo! Como é que é? É Guaraná, né, Lalo? É Guaraná. É Guaraná. Vamos aí. Manda ele. Aê. É, pra quem acha que eu tô tirando foto, eu tô filmando. Faz muito efeito ficar fazendo assim com a mão, né? Guga!